uma campanha chamada Defund Bolsonaro, cortar o financiamento a Bolsonaro, em inglês, lançada nesta quarta-feira, 2, busca alertar e conscientizar empresas, investidores, consumidores e líderes globais sobre para que se distanciem do presidente do Brasil, Jair Bolsonaro, de forma a evitar a destruição da Amazônia. Siga o Valor Invest, a principal peça da campanha é um vídeo, divulgado pela APIB, Associação dos Povos Indígenas do Brasil, e por outras entidades de defesa do meio ambiente, no qual lugares em diversas partes do mundo aparecem pegando fogo e repletos de fumaça. Emergência. A Articulação dos Povos Indígenas do Brasil @PIBOficial, pergunta aos cidadãos, governos e empresas do mundo todo, de que lado você está, Amazônia ou Bolsonaro? A maior floresta do mundo está em chamas de novo. pic.twitter.com/92HTSRW8Y, setembro 2, 2020. Na narração, em inglês, uma criança pergunta, você está sentindo o cheiro da fumaça? É que, a Amazônia está queimando. De novo. O vídeo prossegue explicando que os incêndios não são naturais, mas sim sintomas de uma infecção ecológica criada por corporações parasitas e ganância globalizada e fomentada por Bolsonaro. Bolsonaro permite isso. Enquanto seu banco, seu governo, as marcas que você compra e as empresas de comida que te alimentam dão apoio a ele, prossegue o texto. A iniciativa reúne as principais entidades de defesa do meio ambiente no país, como a APIB, Associação dos Povos Indígenas do Brasil, Mídia Índia, 342 Amazônia e Observatório do Clima. Seu lançamento coincide com um contexto de intensificação das queimadas na Amazônia Legal e no Pantanal, agravadas pela suspensão, pelo Ministério do Meio Ambiente, na última sexta-feira, de todas as operações de combate ao desmatamento nas regiões. A medida incluiu um bloqueio de R$60 milhões para fiscalização. Vivemos uma situação inédita, um governo com atitudes propositais de desproteção da Amazônia, com medidas que pioram a gestão do desmatamento e das queimadas. Isso ficou explícito em ações do ministro Ricardo Salles, Meio Ambiente, tanto na famosa declaração sobre passar a boiada e derrubar medidas de proteção, quanto na recente retirada da fiscalização no Pantanal, explica Márcio Astrini, secretário executivo do Observatório do Clima. A entidade é uma rede que engloba 52 ONGs ligadas à causa ambiental, desde grupos globais, como WWF e Greenpeace, até locais, como SOS Mata Atlântica. Segundo ele, empresas e seus acionistas não participaram da campanha, mas são objetivo a ser alcançado. O que a gente quer é sensibilizar as companhias, dizem que há um problema seríssimo, e engajá-las a pressionar o governo. A ação se inspira em iniciativas como a Moratória da Soja, criada pelo Greenpeace em 2006 para pressionar as maiores exportadoras da commodity a não compactuarem com práticas nocivas ao meio ambiente, e a denúncia, também do Greenpeace, em 2009, contra frigoríficos no país. Também tenta retomar a pressão internacional que, no ano passado, contrapôs lideranças globais, como Emmanuel Macron, presidente da França, às posturas contra a defesa do meio ambiente do presidente brasileiro, e que chegou a resvalar em Davos, no início de 2020. Astrini reforça que em nenhum momento a campanha é contra empresas ou o mercado brasileiro, ou as empresas brasileiras. O objetivo é pressionar Bolsonaro e incentivar as companhias a não acreditarem nele, mas nos fatos, ele também chamou a atenção para as represálias, por parte da gestão Bolsonaro, contra os críticos das ações do governo na Amazônia.
A gente vê servidores públicos com medo de falar, para não sofrerem ataques em redes sociais. Esse é um governo que ataca bastante aqueles que discordam dele. Em 2019, o então presidente do INPE, Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, foi demitido por cumprir sua função de dar publicidade aos números do desmatamento. É uma gestão com ações muito violentas contra quem diz verdades que não quer que sejam ditas. É triste, é infeliz. A gente não devia ter isso no Brasil, é algo que contribui muito para prejudicar nossa imagem lá fora, comenta Letes Blocades.